Fala galera, aqui quem tá falando é o Thiago do Amaral, garoto do Meier. E pra falar sobre mim, eu tenho que falar sobre o bairro. Vou mostrar pra vocês aqui como é que é o Meier, coração do subúrbio carioca. Vem comigo. Você sabe, eu sou do Meier. Não preciso da cidade pra viver, pois o Meier tá com tudo, pode crer. Se você não acredita, por favor, vai ver. Nos últimos anos, o Meier virou um polo gastronômico da cidade do Rio de Janeiro, principalmente do subúrbio, e muito por conta dessa rua aqui que eu tô, que é a Galdino Pimentel. E virou um ponto, tanto que agora é conhecido como Alto Meier. Foi aqui, ó, no meu prédio, que eu comecei a jogar bola. Até hoje eu não ensinei, não aprendi muito. Thiago, eu conheço desde pequeno, tá? Vi crescer, indo pra escola. Hoje é um menino que tá na universidade. Foi com Copa do Mundo que eu comecei a gostar do esporte. Copa de 2006, a primeira vez que eu chorei pro futebol foi lá. E o jornalismo virou minha segunda paixão. Sou muito amigo do pai dele, né? Thiago vinha aqui desde criança e me lembro da época que ele começou com o blog dele falando sobre esporte. E hoje ele tá fazendo aí um grande trabalho como repórter. Eu entrei em contato com a galera dos torcedores querendo vender um projeto e eles falaram, olha, a gente já tem um curso. Você pode tentar entrar. Eu falei, perfeito. Meti a cara, meio até desesperançoso, acabei entrando aí nesse time do Thais e foi assim que vocês me conheceram. Várias personalidades já viveram aqui no Meier. Fátima Bernardes, Adriana Esteves, Lima Barreto era do Meier, Milor Fernandes, mas o mais famoso cantor e mais célebre, talvez, seja o sambista João Nogueira, que inclusive dá nome pro Centro Cultural, que é um dos principais pontos do bairro. Você sabe, eu sou do Meier. Experiência incrível para um garoto de 18 anos que teve que cobrir seleção. Consegui! Estaremos cobrindo a coletiva. Se meter em zona mista e foi um negócio sensacional. Se você não acredita, por favor, vai ver. E é aquela história, né? Se Vladimir Putin tem um urso, Thiago do Amaral tem um leão. Foi um prazer enorme ter trabalhado com gente muito, muito gigante, como Thais, como Tipo, Renan, Max e todo mundo. Foi o maior. O Meier que a gente tanto ama. Isso. Dos subúrbios da Central.